Olha só, pessoal, estou aqui no Moda Center Santa Cruz. Quer trazer para vocês mercadoria boa aqui. Pessoal, tem um cueca box, né, pai? Qual é essa numeração? É a G? PMG e GG. PMG. São R$11 o kit. 3 por 11. 3 por 11. Coisa boa, muito bem. Escuta, essas cuecas de algodão aqui, tá custando quanto? 3 por 10, pode ser 3 real. Olha, PMG. GG 4 real. Muito bem. PMG tá aí. E essa lisa aqui, pai? Pega a calcinha. Essa lisa aqui. R$2. R$2. MG, GG 2,50. Olha só, calcinha, pessoal. Essas calcinhas aqui estavam... 1,50. Apenas 1,50. Olha só que maravilha. Calcinha boca louca, lisa e estampada. Tá de quanto ela? Diz aí. R$3. R$3. Olha só, pessoal, que maravilha. Microfibra. R$3. R$3. Show de bola. Opa, escute, vai, mostra aí, mostra mais variedade. Assim, ó. Olha só, pessoal, coisa boa aqui, cueca box, já foi falado. Escute, se alguém ligar de qualquer parte do meu Brasil, você entrega a partir de quantas peças? A partir de 100 peças a gente entrega. A partir de 100 peças, né? Excursões transportadoras, não é isso? Uhum. Olha aí, pessoal, a marca da empresa é essa aqui, deixa eu focar. Gabriela e Gabriel, moda ímpar, variedades. Pessoal, 81 nosso Pernambuco. 9698-1802. Você liga e pede. Quem quiser vir aqui no setor físico, é o setor branco aqui, Rua G. O box aqui 47, pessoal. Pessoal, lembrando, ao comprar o pedido, descobriu através desse canal para a gente ganhar um carinho dos nossos fornecedores. Leva esse link para quem está começando a montar sua loja, ganhar seu dinheiro, ajudar a sua comunidade e, é claro, ligar para a gente de novo. Mercadoria boa e o precinho é ótimo. Valeu, pessoal. Tamo junto.